Alô, alô, você! Estamos na parte 8 do nosso curso de erro de tipo e erro de proibição. Bom, eu quero dizer para vocês agora o exemplo número 4. Nós estávamos falando sobre o resultado diverso do pretendido. A pergunta é: e quando o A quer atingir a coisa e destrói o objeto e mata a pessoa? Bom, neste caso, nós teremos dois crimes. Um de dano, porque ele queria atingir a coisa. Então, o dano só existe no módulo doloso. Se ele queria atingir a coisa, dano. E contra o objeto. Contra a pessoa, nós teremos um crime de homicídio culposo, porque ele queria atingir a coisa e atingiu a pessoa por negligência, imprudência e imperícia. E como fica, professor Franklin, o concurso de crimes? Ambos são praticados em concurso formal, quando com uma ação ele atinge dois bens jurídicos diferentes. Então, nesse caso, se impõe a pena do crime mais grave, aumentada de um sexto até a metade. Se fosse um concurso material, seriam somadas as penas. Como é um concurso formal, impõe-se a pena do crime mais grave, aumentada de um sexto até a metade. Professor, como é que vai ser esse aumento de um sexto até a metade? Vai depender das circunstâncias judiciais. Bom, aí eu quero falar com vocês sobre a aberratio causae, ou erro sobre o nexo causal ou dolo sucessivo. O que é aberratio causae? Ocorre quando o agente, na suposição de já ter consumado o crime, pratica o que imagina ser um mero fato posterior e, nesse instante, atinge o resultado consumativo. Imagine a seguinte situação de erro sobre o nexo causal, né? O agente, ele quer matar a vítima, afogada, e ele então joga a vítima de um penhasco. Só que a vítima, ao cair, bate numa pedra, tem um traumatismo craniano e, ao cair na água, já estava morta por conta do traumatismo craniano. Aí eu tenho um erro sobre o nexo causal, tá? Posso ter um outro exemplo em que o cidadão quer matar a vítima, atira na vítima, pensando que ela já está morta. Na verdade, ela está desmaiada, a joga dentro de um rio e ela vem a morrer afogada. Aí eu tenho um aberratio causae, ou erro sobre o nexo causal dolo sucessivo, porque aqui eu tenho um dolo sucessivo, né? Em que ele atirou na vítima, pensando que ela está morta, ele então jogou ela no rio e ela morreu afogada. Então, quando a gente, na suposição de já ter consumado o crime, pratica o que imagina ser um mero fato posterior, nesse instante ele atinge o resultado consumativo. Bom, tudo isso, gente, é para dizer para vocês que nas hipóteses que eu expliquei do erro sobre o nexo causal dolo sucessivo, a gente vai responder normalmente pela conduta que ele praticou, não havendo se falar em culpa, porque ele agiu com dolo sucessivo ou erro sobre o nexo causal. Aí chegamos no erro de proibição. Pergunta de prova. O artigo 21 do Código Penal dá o seguinte conceito do erro de proibição: é quando o sujeito pensa que a norma permite e ela, na verdade, proíbe. Imagina que age certo e está agindo errado. Supõe que é justo e, na verdade, está sendo injusto. Este erro recai sobre a ilicitude do fato, excluindo a culpabilidade do agente. Nós vimos que o erro de tipo recaía sobre a questão do dolo e da culpa, às vezes excluía o dolo e a culpa e permitia a punição por crime culposo. Aqui não, aqui eu vou excluir a culpabilidade. Então eu tenho um fato típico, ilícito e culpável. Eu aqui excluo o juízo de censura que é feito sobre o autor desse fato.
O erro de proibição do artigo 21 do CP, sobre a ilicitude do fato, se inevitável, ou seja, não tinha como ele evitar o erro, isenta de pena. E se evitável, se ele tinha como evitar o erro com a diligência normal de um cidadão médio, pode diminuí-la de um sexto a um terço. Vamos ter uma diminuição de pena de um sexto a um terço. O erro evitável ocorre se o agente atua ou se omite sem consciência da ilicitude, quando lhe era possível ter ou atingir essa consciência nas circunstâncias que se apresentavam. Na próxima aula, nós vamos ver a parte 9 e nós vamos falar do erro de proibição excusável. Eu pergunto para vocês, até aqui, alguma dúvida, alguma pergunta?